Então, assim, eu vejo que o ser humano busca realmente é ser livre, ser feliz, né? O amor, a liberdade, felicidade, que é tudo uma coisa só, só foi nomeado, né? Mas é uma só para comunicação. Mas, assim, como o sistema exige tanto, a pessoa fica tão envolvida com as coisas do sistema que acaba ficando presa naquele desejo que acaba acreditando, iludida, que é aquilo, que é aquela necessidade, que é aquilo que vai trazer a felicidade. Então, dentro da. Ali, daquilo que ele acredita, que ele acha que é, dentro do conhecido dele, né, aquela coisa, e aí fica preso. E então, por isso que eu vejo que a maioria das pessoas nunca conseguem transcender mesmo, nunca conseguem chegar nesse estado transpessoal. Porque é um apelo tão grande para alimentar a realidade, é Sim. muito grande esse apelo, que a pessoa acaba não conseguindo sair daquilo. Se você, a maioria, chega numa crença organizada, fica presa ali, né? Chega Ah, agora eu tenho que me exercitar porque isso aí vai fazer bem para minha mente, né? Então eu fica preso naquele modismo de que agora é isso. Eu libero, só que é um paliativo, porque não está cuidando da mente mesmo, não está cuidando do interior, do interno ali, né? E fica indo só em coisas mesmo para fora, fica indo para fora, para fora, para fora. Até mencionei o Pássaro Azul, depois não continuei, porque é um filme que eu acho bem legal, bem arquetípico, que eles foram buscar fora, foram em um monte de lugar, foram no passado, no futuro, foram em outro lugar, tal, e o Pássaro Azul estava o tempo todo preso numa gaiola, né? O tempo todo, ele estava ali, o tempo todo. É bem arquetípico isso. Então é isso, só que então nunca vai encontrar o Pássaro Azul, porque tá fora, tá ali, ó, buscando tudo que não é primordial, que não é essencial, que não é, né? Não diz ali, o Nazareno não dizia: buscai o reino de Deus e sua verdade, tudo vos será acrescentado, ou e o resto será, né, vos será acrescentado, né? Então eu vejo assim, todo mundo corre atrás do resto, todo mundo corre atrás do que não vai poder fazer uma revolução interior, daquilo que não vai revolucionar, porque vai ficar sempre revolucionando o externo, vai ficar sempre para fora, para fora, para fora, e a coisa não acontece nunca, né? Por isso que eu vejo, a maioria fica preso ali numa primeira coisa ali, fica preso. E ainda quando vai procurar alguma coisa, ainda vai lá, né? Mas vai ficar sempre preso ali porque as exigências, né? Essa questão de. Porque não é fácil não se ficar alimentando a pessoalidade. Lógico que não. É bem difícil. Para manter a imagem é. É muito, requer muito. Requer muito. E aí você não sobra energia para o mais importante. Você fica correndo. Eu vejo que enquanto essa expressão aí do Nazareno, buscai o reino de Deus e o resto será acrescentado, uma das coisas que eu estou procurando quebrar é o máximo uso da expressão Deus, que eu vejo que a expressão Deus é o maior dos condicionamentos, né, que foi criado pela classe dominante política, né, e em associação com os pseudos-religiosos, né, E um Deus que foi criado à imagem e semelhança do homem, para manter não o o homem contrário. num estado de insuficiência psicológica na qual ele é facilmente controlado, modulado, né, e rotulado. Então eu vejo que uma expressão interessante é buscar essa dimensão da autossuficiência psicológica, porque aí o resto é resto. Se você tiver essa autossuficiência psicológica, você vai perceber que você precisa de pouquíssima coisa. Você precisa da coisa básica para manter a sustentação desse organismo aqui, pelo qual você tem essa experiência do viver, né? Fora disso, você fica aí correndo que nem um bobo. Porque assim, o imaginal social vem e coloca, ó, é isso. A bola da vez é isso. Cada hora Aí tem tu uma vai lá coisa. e corre, faz um esforço fora do comum, né, cara, para conseguir aquela bola da vez ali, né? Dá um jeito de conseguir fazer uma transação que não apareça tanto
e não te dê tanta culpa, né, pra você conseguir aquilo. Aí quando você conseguiu aquilo, você mal leu o manual de instrução, já não é mais a bola da vez. É tudo muito efêmero, cara, porque é falso. Nem entendeu o manual de funcionamento da coisa, já tá falso, já não, tá batido, já tá ultrapassado, né, cara? Eu acho até assim engraçado, né? Por exemplo, você vai, um exemplo bem simples. Você se mata porque acha que é aquele carro. É. Você vai lá e assina a compra do carro. Você tirou o carro de dentro da loja, virou pro cara e falou assim: olha, eu queria vender de novo esse carro para você. Aí falou assim: olha, 40% a menos o valor. Você só saiu dali, né? Então assim, tá sempre inseguro, tá sempre na insuficiência. Tá sempre caindo naquele processo de frustração. Falei assim, meu. É, tentando não é provar isso. Alguma coisa. Não é isso. Não é isso. Não é isso, né? Aquela coisa assim, pô, preciso manter essa respeitabilidade. Aí o cara até consegue a respeitabilidade. Quando chega lá, fala assim, porra, cara, é o que você vê aí com um monte de cara de sucesso. O cara alcança tudo. Poder do consumo, poder do prestígio, reconhecimento social. Porra, o cara chega uma hora, dá um tiro na cabeça, morre de overdose. Porque o cara fala assim, porra, cara, agora ficou tudo vazio. Pois é. Eu tenho o sexo a hora que eu quero, eu tenho as melhores comidas, os melhores lugares, os melhores hotéis, os melhores carros. Tô na mídia, mas, cara, não é isso também, velho. Não então, é, mas aí você vê como que é. Porque como a gente é obrigado a usar máscara, ninguém está estampando na cara, ah, eu sou insatisfeito, eu sou entediado, eu estou no vazio, aquela coisa, eu sinto um vazio, pô, ninguém geração, fala. Geração Facebook, Instagram. Nossa, que todo mundo, né, sorrisos instantâneos, ali, aquela coisa toda, não está escrito na testa de ninguém. Daí depois quando acontece isso, que o cara dá um tiro na cara, vai falar assim, nossa, mas ele tinha tudo e tal. Vai lá olhar como que era ele no seu íntimo. Sim, abre a caixinha de remédio lá no banheiro. Vai lá, vai ver como que era. Vai no criado mudo lá, né? Então aí você vê vai que essas coisas... Vai no armário da cozinha. É, vai ver lá o que ele usava, o que ele tinha que usar para manter aquela aparência e olha lá, né? Então é uma coisa... Então você vê que essa própria coisa de do sistêmica e tal, né? Mas também é autofágica, né? Porque você vê, ele mesmo vai se engolindo. Porque chega uma hora que você não dá pra... Mas o negócio é muito ferrenho, sabe o que eu percebo? Mesmo quando as pessoas têm a crise, se ela não tiver sorte, ela entra em outro engodo. Ela descobre uma outra roda de hamster. Que vai também criar um monte de ilusão nela, né? De segurança, de felicidade, né? E que, meu... Que é o que eu te disse logo no início, que é a gente estava falando. Que é o tal da espiritualidade, de religiosidade. Dependendo de onde a pessoa cair, ela vai ficar presa ali e não vai ter condição, ela vai ficar num estado de sonambulismo, dormente, que ela não vai ter condição de se aprofundar e ir para outra coisa que possa realmente... quem sabe uma hora ela chegar num estado de transpessoalidade, aí, de transcendência, né? Para saber o que é realmente essa liberdade, felicidade, né? Isso amor, existe, né? Se isso existe mesmo, esse estado. Esse estado Mas eu vejo que a maioria dos locais, desses locais que a gente acaba ficando e estacionando mesmo, são grandes engodos mesmo que só te limitam e que te deixam... Ali, eles têm um pacote de preso. Eles têm um pacote de tradição para você. E você tem que se ajustar àquela tradição. Se você não se ajustar àquela tradição, você vai cair no ostracismo e, meu, já vão te apontar a porta de saída. Não tem. Mas se você tiver um insight, aí você já vai perceber, não, aqui é falso, aqui não posso ficar. Então, feliz daquele que tem, mesmo que seja desesperador quando você vê que você já não tem mais chão, que não tem mais onde se apoiar. Quantas vezes a gente falou, né? Será uma bênção ou uma maldição? Para mim foi uma bênção eu ter conseguido perceber as tudo coisas. Isso é falso, tudo bem, não tô completo, vou ficar com esse vazio aqui, bem. Cara. Mas isso aí eu não preciso disso. Né? E é uma coisa que eu vejo, assim, quanto mais você vai saindo disso, mais você passa a ser uma incógnita para as pessoas e você olha assim, fica muito difícil de você conversar com as pessoas. Porque, cara, como é que eu vou quebrar? Essa crença dela. Pois é. Sabe? E, cara. Você vê que a pessoa vai entrar numa roubada, por exemplo, mas você não pode falar nada.
A coisa mais difícil ainda fica você pegar e falar do condicionamento Deus. Cara, você tem que ficar ali ouvindo, porque a maioria se sustenta nisso. É, e a pessoa pode ter até você não sabe o que que ela, qual é a reação que vai ter se ela parar para pensar naquilo mesmo. Sim. E ela não estiver preparada. Porra, puta depressão que eu tive quando teve esse lance da morte de Deus. Quando eu falei assim, cara, Deus é uma imagem que eu criei do meu modo. Pois é. Porra, eu me relaciono com uma imagem que em última análise é meu próprio pensamento. É. Quer dizer, imagem e semelhança, né? O meu pensamento inquieto, confuso, cria um Deus, né, que é o meu próprio pensamento, e pede para esse próprio pensamento confuso me libertar da confusão de pensamento que eu tenho. Porra, cara, confusão. Quando eu olhei isso aí, falei, meu, ferrou, velho. O que é isso? Não faz sentido nenhum, não tem lógica. Por isso que não funcionava, por isso que nunca estava bem, cara. Sempre uma inquietude fora do comum, um senso de inadequação, uma vergonha tóxica ali que precisava, meu, sabe, aplacar, não deixar transparecer, um medo de outro expor. Essa é a pior parte, é você não deixar transparecer, que é a parte que fica mais com hoje, muito esforço ali, você tem que, né, manter as aparências. Todo mundo tem isso, cara, é uma guerra do caramba. Você vê que todo mundo cria piadinha para fazer o outro se sentir com vergonha, e você não correu o risco disso. Fala, cara, fica tudo muito ridículo, as relações ficam muito ridículas. Você fala assim, cara, fica muito difícil, como é que eu vou, quem que quer conversar sobre isso? Porque os caras estão tão pilhados, cara, estão tão pilhados, que até o condicionamento do que eles têm que conversar é em cima disso que possa dar segurança para ele. Então, se ele conversar sobre política, se ele conversar sobre futebol, né, se ele conversar sobre a religião, se ele conversar sobre os programas, os filmes, aí ele tem um senso de pertencer ali. Ele tem um senso de segurança e comunidade, né? Fora disso, meu, o outro olha pra você e fala, ah, o que você tá falando, né? Ah, é, nem adianta. Mas... Ih, lá vem você com esse papo aí. Isso aí não paga conta. É verdade. Né? Falei, porra, ele não paga conta, e eu também não preciso desse monte de conta que você tá pagando, né, cara? Porque... Justamente esse tipo de papo tá me fazendo sair desse monte de conta que pra mim não conta nada. Exatamente, isso daí dá percepção pra você não entrar nessas... Porra, cara. Que não tem essa necessidade. Meu, o sistema aí, tá todo mundo querendo pendurar um carnê no seu pescoço, né, velho? Tem que ficar esperto, porque toda hora vem neguinho aí pra... querendo te jogar nas costas um carnê. Você nem conhece, o telefone toca toda hora aí, ó. Promoção disso, promoção daquilo, todo mundo. Você vai sendo... mais nisso. Se não estiver atento, você vai embarcando em todos esses papos, né? E eu vejo que é assim, é sistêmico, um vai passando pro outro, né? Um acredita naquilo lá e, porra, acho que é importante, e vai. E aí passa pro outro e vai. Quando você vai saindo de tudo isso, você tá na contramão, velho. No início você se ressente, mas depois você olha bem o estado das pessoas, você fala, não, cara, melhor ficar aqui, velho. Olha o preço que tá se pagando, olha o estado que tá o ser humano, velho. Estão se destruindo inteiro, cara. Não, para, tô fora. Você vai olhando e você vê. Tô fora. É puro condicionamento, né, cada um. Dá dó de ver as pessoas, no que elas acreditam, no que elas buscam, o que elas estão achando, o que elas estão pensando ali. Muito ali, né? É tudo muito... Esse saindo fora é que vai formando a base dessa autossuficiência psíquica. Você não percebe, mas ela está sendo instalada. Sim. Ela está sendo instalada. Ela está sendo instalada cada vez mais. É. Cada vez mais você vai entrando no estado de quietude. Porque quando para, inclusive, os próprios ecos que ainda ficou, o rançozinho que ficou desses condicionamentos na sua mente, que ainda está gritando que você precisa daquilo... Quando silencia isso, você fala, pô, mas não preciso disso, cara. Porra, que maravilha não precisar disso, né? Não preciso disso aqui também, não preciso disso aqui também. Isso vai se estendendo em todas as suas atividades e relações, né, cara? Você vai percebendo que... Porra, cara, você vai percebendo que você não precisa nem falar, cara. Pra que falar? Eu vou falar pra quê, cara? O outro não tá ouvindo. Não. Então, é exatamente isso. Porque o outro não tá ouvindo. Não, o outro não deixa nem reverberar o que você tá falando. Ele tá ouvindo só a própria cabeça, né, cara? Tá ouvindo só a própria cabeça.
está ouvindo só o que, que ele pode falar para ver se sustenta a imagem, se sustenta a segurança. É. Aí você fala, porra, não preciso falar, não preciso dar opinião, não preciso nada. Não posso ficar aqui. Só observando. Só observando, né, cara? Em silêncio. Só em silêncio. Só vendo. Aí você assiste, vê toda a linguagem corporal do ciclano, de fulano. Você fala, cara, porra, que bênção tá fora disso, velho. Que bênção, cara. Tá todo mundo sofrendo mesmo, mas... eles não querem nem saber sobre isso. Então, fica quietinho. Infelizmente, a coisa vai se estendendo cada vez mais, porque realmente as pessoas sofrem, mas quem quer? Quem quer sair disso? Porque é difícil, né? Quem quer? Você sabe que é difícil. Quem quer? O processo de arrancar essas dependências falsas, esse processo de rasgar esse pacote de imagens falsas, né, de jogar no chão esse quiver enorme de máscara, velho, não é fácil, velho. Não é fácil. Bancar o ostracismo, bancar não ter mais os tapinhas nas costas, entendeu? Bancar não ter mais os aplausos, o reconhecimento. Meu, você bancar tudo isso daí, velho. Inicialmente ele fica, mas depois quando você olha, você fala assim, cara, que maravilha não ter mais nada disso. Tanto faz, tá tudo certo. Porque aí, porque quando você fica sem isso, você tá de fora, enquanto você tá envolvido com algo emocionalmente, você não consegue ver de fora. É. Mas aí quando você vê de fora, você fala, cara, olha o peso que eu carregava pra poder ter essas migalhas, velho. É, porque é migalha, porra, né? Nunca me deu o pão inteiro. É migalha, é. Você fala, não, cara. Porra, aí você fala, é uma bênção. Mas, meu, é difícil. Por isso que a maioria não fica, velho. Não aguenta. Meu, a maioria faz que nem Judas, cara. Que nada, velho. Vou pegar umas moedinhas, né, cara? Vou pegar um pacotinho de moedinha lá. Vender minha lucidez. Porra, cara. Aí quando cai a ficha do que faz, fica louco, né? O arrependimento detona o cara, né? Faz assim, porra, cara, o que eu fiz? Quanta gente que eu lesei. Olha como adulterei a minha realidade e a realidade de tudo que eu toquei. Porra, aí o cabeção vem... chicote, né? Chicote. Chicote. Porra, quando você vê que você não precisa de nada disso, cara. É, porque todos esses desejos, cara, aí... esses prazer que leva a prazer, né? É impressionante o quanto afeta, né? O desejo egóico de cada um, como que afeta, né? O outro, como que toca o outro de uma forma que muitas vezes você causa ali um dano irreversível, né? Então já não está tendo identificação com essas coisas, está sendo observado. E fico olhando, cara, o que é a busca de segurança, meu, e de prazer, quanta adulteração você cria, meu, para si e para o outro. Nossa, cara. E não chega nunca isso, a segurança. Não, não. É um ciclo vicioso, é desejo, prazer e dor. Desejo, prazer e dor. É matemático. Não tem outra conta. Não vai ter outro resultado, não. É desejo, prazer. Pode demorar um pouquinho mais, mas à medida que você também vai olhando, a coisa vai diminuindo mais, né? O tempo ali vai... Então é muito rápida a... Cara, perceber tudo isso e conseguir transcender tudo isso não tem preço. Não tem preço. Não tem preço. A leveza que vai instalando não tem preço, sabe? Você poder ir se sentindo cada vez melhor pelo simples fato de ser, meu, isso não tem preço, cara.